dia 12 de maio de 1990, véspera de Dia das Mães. Isso. Agora é Paulo Alves e Mirandinha. Os famosos. Os famosos. Acompanhamento do nosso amigo Vanuque, né? Vanuque. Que vai gravar também o nosso disco. Olha. Um cururu do Moacir dos Santos, do Orivaldo Santos. Sujeito sem palavra. Sua terra, certo dia resolveu, chegando em alto mar, vou contar o que aconteceu. O vapor foi afundando, assim ele prometeu: Nossa Senhora me salve, tudo aquilo que é meu, que dois castiçais de ouro levarei ao altar seu. A santa lhe atendeu, o vapor seguiu viagem e profundo não desceu. Chegando na sua terra, da promessa ele esqueceu. O sujeito sem palavra, assim a corda roeu. Se a santa quiser presente, compre com dinheiro seu. O que tinha prometido pra santinha ele não deu. Seu dinheiro ele empatou, na beira de uma praia, muitas casas ele comprou. Por trair Nossa Senhora, veja só o que resultou. No terreno do sujeito, pouco a pouco o mar entrou. Toda a sua propriedade, por baixo d'água ficou. A riqueza do sujeito, as ondas do mar levou. Ele se viu na pobreza, o Brasil vinha voltando. Chegando em alto mar, o vapor foi afundando. Veio uma voz misteriosa, desse jeito foi falando: tem que morrer uma pessoa pra acalmar esse oceano. Vou mandar uma mensagem pra indicar o tal fulano. De repente uma gaivota no sujeito foi pousando. Os passageiros reuniram, resolveram sem demora passar a mão no sujeito e jogar ele pra fora. O mar que estava tão bravo se acalmou na mesma hora. Com destino ao Brasil, o vapor veio-se embora. O sujeito sem palavra, os tubarões quem devora, pagou cara a traição que fez a Nossa Senhora.